Olá pessoal, boa tarde, tudo bem? Bom, isso aqui é para os toyoteiros aí de plantão. Meu carro tava com um problemazinho de barulho aí no motor, entendeu? Também quando eu ligava de manhã. Quando ele esquentava e o barulho diminuía. Aí disseram que era isso aqui, ó. Não sei se você está dando para ver aí. Esse amortecedorzinho aqui, ó, que pega lá no esticador da correia. Fui ver o preço, 350 pau. Entendeu? O mais barato que eu achei paralelo. Mas aí eu tive uma outra ideia. Peguei aqui e comprei a correia do esticador, ó. Tá vendo? Comprei a correia aqui do Poliver. Fui nesse parafuso que está aqui, que vocês vão ver agora, ó. Parafuso 19 ali. Botei a chave 19 com tubo de força, puxei pra cá, foguei a correia antiga, tirei, troquei a correia e aí o carro ficou normal. Quer dizer, um gasto que eu ia ter de quase 400 pau, 350 reais, ficou por 45 reais. Como meu carro já estava sem peito de aço, para trocar a correia, na verdade, você não tem que tirar um parafuso, tá? Eu não estou desmerecendo aqui o trabalho dos mecânicos, mas às vezes os caras abusam. Para trocar uma correia é uma coisa que... A única coisa que demora mesmo, justamente para tirar o peito de aço. Tem que soltar o peito de aço só um lado, né? O lado direito do carro. Mas fora disso, você pode trocar a correia sem problema nenhum. E aí, os caras cobram 50 pau no barato para fazer isso. Eu levei em torno aí de uns... Como eu tive que levantar o carro um pouquinho, levei uns 20 minutos, 30 minutos no máximo. Troquei a correia e aí o problema acabou. Então, para você que é toyoteiro aí, esse é um Toyota, né? É o 1.6 2006, carro muito bom. Faz aí 18 km por litro, parece mentira, né? Mas é isso que ele faz na gasolina, tá? Na estrada. E aí resolvi o problema com 45 reais, foi o preço da correia. Peguei a mulher de ajudante, não precisou soltar um parafuso, nem levantar motor, nada. Só forçar aquela falsa porca que tem ali, que ela tem essa função mesmo, que é para tirar a tensão do esticador. Tirei a tensão, soltei a correia aqui, segui o modelo desenho, que quem não souber não vai ter dificuldade nenhuma, você vai achar esse modelo aí no Google, ok? Segui o modelo e aí resolvido o problema, meu carro ficou zero bala, tá bom? Um abraço aí a todos, fiquem com Deus aí, sucesso aí.